Bom dia, gente. Esse é aquele deputado Nicolas Ferreira, né? Esse foi aquele no dia da posse, foi aquela palhaçada lá, em vez de pedir a Deus pela sua posse e agradecer a Deus por ter chegado aonde ele tá. Não, ele chegou lá pedindo guerra, que ninguém ia ter mais paz lá em Brasília, porque ele queria guerra. Pelo amor de Deus, meu filho, você sabe o que é a palavra guerra? Quando é agora, mais uma palhaçada. Ele junta com esse senadorzinho aí, tirando foto do hotel onde está hospedado o presidente Lula. Pelo amor de Deus, Nico, você está servindo de cobaia desses deputados, desse senador aí. Esses caras não têm mais. Esses caras não têm futuro. Esses caras estão com a data de validade vencida. Eles sem futuro. Você ainda tem futuro, que é um moleque novo. Uma coisa que eu lhe pergunto para você: você viu a situação que seu ex-presidente, sua ex-primeira-dama, deixou lá no Palácio Alvorada, tudo quebrado, tudo rebentado, tudo sujo, sujeira, imundiça, tudinho? Você queria que Lula fosse morar debaixo da ponte, debaixo do viaduto? Enquanto fizer uma limpeza e uma reforma, desinfetar aquilo ali com produto químico para tirar todas as coisas ruins, toda zica ruim que seu ex-presidente deixou ali, Lula não pode ir ali para dentro, de jeito nenhum. Aonde que ele tem que morar? Ele tem que morar no motel. Pelo amor de Deus, você não tem cabeça não, é? Sai do meio desse pessoal, vai de leve, com fé em Deus que você chega lá. Esse pessoal, já lhe falei, tá com a data de validade vencida, sem futuro. Eles querem, tá fazendo você de cobaia. Tudo que eles mandam você fazer, você vai e faz, igual naquele dia, colocando aqueles adesivos nas costas de meia dúzia de deputados, eles tirando uma com a sua cara, rapaz. Você tá parecendo moleque do interior criado com vó, rapaz. Pelo amor de Deus, tenha juízo, sai do meio desses caras, deixa estar fazendo esse tipo de palhaçada isso aí, que isso fica feio para vocês, seus eleitores em Minas Gerais, rapaz. Pelo amor de Deus, eu tô aqui em Governador Valadares, o povo tá descendo a lenha em você, rapaz, falando mal de você, dizendo que perderam o voto dele. Isso não é coisa para você estar fazendo aí. Tenha vergonha na sua cara, meu filho. Peça a Deus que dê tudo certo, seu mandato tudinho. E aguarde que vai dar tudo certo, mas com fé em Deus, porque sem Deus você não vai chegar em lugar nenhum. Você não vai para lugar nenhum sem Deus, sabe? Você sabe disso aí, né? Agora você tá indo na maionese aí, nadando na maionese, servindo de cobaia para esses senadores, esses deputados aí com a data de validade vencida, sem futuro. Vá por mim, vá pelo Lambu Santana aqui do Paraná. Eu tô dando um conselho pro bem. Porque você é um moleque novo, eu queria ver um dia você ser um governador de Minas Gerais ou chegar à presidência da República. Mas desse jeito não vai ter jeito, não. Porque você tá indo pelos outros, feito piolho, feito cobaia. Ok? Valeu, gente. Tchau, um abraço. Dá um like, ativa o sininho, se inscreve no canal aí, hein? Para receber mais informação, que eu vou acompanhar a carreira desse deputado aí. Ok? E segue o Lambu Santana. Valeu, gente. Estamos juntos, hein? Uai, seu app de vídeos curtos.